Agora sim, nós não vamos começar, porque eu tava com o deck errado. Nossa, essa mão até que é boa, hein? Mas faltou aqui uma mana branca. Vamos começar mulligando essa mão. Estou aqui no, na primeira rodada de Foguete Champ. Torneio que acontece todas as segundas-feiras. Vamos começar mulligando. Opa, essa a gente vai equipar. Tirar uma Soul Sister aqui. Vamos contra o nosso amigo Doug. Ei, campeão da América, como estão as coisas? Fala, campeão do Brasil! Mas por que, que o Doug tá com esse deck diferente hoje? Deixa eu marcar aqui que eu tirei algumas marcações. O nome dele. Cara, eu vou fazer Mana Vai. Eu não quero que a minha Soul Sister morra pra isso. Foguete entrando com o deck errado pra explicar como proceder. Exatamente. É outro Doug? Esse não é o Doug 08? Eu só acho que isso aqui é pior do que isso. E tirar esse bicho. Acho que a longo prazo pode ser bom. Cruze, esse é o Gates didático nas lives. É isso aí. A gente tenta ajudar aqui o pessoal. De Beiral, fica aí. Eu vou trazer daqui no intervalo aqui. Eu vou buscar meu copo. Eu tenho um copo novo pra tomar água na live. Acho que você vai achar bonito, de Beiral. Alguma coisa me diz que você vai achar esse copo bem. Nossa, cara, eu comprei a pior carta de. Nossa. Cadê a camisa? Tá ali, ó. Comprei uma camisa nova. Sim, é água. É, não, é só água. Journey que dá aqui, já dá lá, né? É justo. Hoje é segunda-feira, de Beiral. Você me respeita. Não, é água que passarinho bebe, sim. Tomar 4. E tá faltando um terreno aqui, hein? Bicho. Dá uma vida. Bater um aqui, que eu não vou bloquear mesmo. Partida linda, sem a TOG nem azul. Gente, tô montando um deck aqui. Vai chegar com tudo no meta. Aguarde. Eita, aí sim, aí sim. Olha, o Leonitor já mandou um porquinho. Vamos tomar mais 4 aqui, tranquilamente. Os bichinhos ainda vão ficar parrudos, o Doug. Vai ver só. Vão ter vigilância. Beleza. Era uma vida, ele vai perder uma vida. Pequeno. Então. Cara, por que o trigger desse aqui não ficou automático? Beleza? Unicórnio! Agora a gente vai, a gente vai trocar uma ideia, senhor Doug. Ganhando 2 de vida por criatura, né? Então meu unicórnio vai bater todos os turnos. Tirar e matar uma criatura. Vamos ver. Se vai dar bom isso, se vai dar tempo disso. Vai entrar um assassino de criaturas aí agora. Mas ainda estamos bem. Provavelmente ele vai tirar esse meu, né? Esse futuro aqui. Esse Super Flame é muito ruim. Mesmo. Talvez não. Cara, eu preciso muito comprar um terreno aqui agora.
Não tá ligado. Muito comprar um terreno. Pra meu bicho ficar 2-2 e eu não morrer aqui. Eita! Bati aqui um 8/9. Mais conhecido como bate e destrói criatura alvo. Aí, Kennedy, ó, falou que ele é ruim, né? Ó, salvou minhas criaturinhas aqui, mano. Criaturas no chão, bateu, morreu. Apesar que eu tô tomando os 3, 4, 5, 6, 7, 8 do ar. Não tá legal isso, não. Mas eu vou fazer dois bloquezinhos aqui pra pro. Ah, tomei um Journey, mano. O Journey é chatão aqui. Eu acho que esse G1 não tá muito legal pra gente, não. As criaturas do chão ainda vão bater, né? Pior que eu vou ter que tomar até esse segundo Traben aqui. É, estamos... Eu tô morto na volta. Nossa. Agora eu posso ganhar uma vida aqui. Bloquear. E... mais dois. Fazer mais um, porque assim eu vou bloqueando. Então, gente, vou ter três pra bloquear. Eu vou tomar, vou bloquear três daqui. Vou tomar, eu só posso passar, né? Não posso fazer nada. Uma carta, esse terreno. Só bloquear aqui. Ver aqui dentro. Eu posso bloquear esse. Eu vou tomar 1, 2, 3, 4, 5. Vou ter que bloquear aqui e aqui. Tô tomando 1, 2, 3, 4, 5, 6. Droga, mano. Vou perder aqui. Eu não tava perdendo. Tá bom. Um de vida. Temos mais um, claro. Ah, unicórnio não é bom. Eu faço duas criaturas, ganho dois, eu vou a três. Bom, eu vou sobrevivendo, né? Vamos ver. Até quando? Será que ele já vai matar um? Acho estranho uma pergunta sem o dado. É, mano, mas não. Não, tô, não estamos tendo muitos convidados, essa é a real. Tá difícil. É. Não era o deck de muita vida? É. Não pelo. Não contra muito ataque, o Chuse. Falei com o Cibuta, mas não respondeu. De boas. Vou bloquear que a gente perdeu, né? Vou tomar 5 voar aqui, ó. Não bloqueio. Vou bloquear aqui, mas ainda assim tomei 5. É, Chuse, não demos muita vida, não. Sidear. Nós queremos aqui? Eu vou querer dois fragmentais. Eu vou querer um Lumified Field. Acho que eu quero até Prismatic. Eu posso tirar um terreno. É muito terreno esse deck. Nossa, 19, tirar mais um terreno.
Pra mais um. Pra dois terrenos. Tirar aqui. Acho que meio ruim essa carta. Fala, Rox, beleza? 61, é isso. Porque aqui com o Lume Threadfield eu consigo dar uns blocos legais. Dois fragmentais para destruir algum Journey, alguma coisa assim. Lugar bom. Vamos começar. É, uma mana. Cara, eu vou equipar com essa uma mana aqui. Sim, muito. Sou Sister. Combo, um de vida. Eita, a gente tá comprando o que sabe, hein? Mais um de vida. Yes. Passamos. Nada. Eita. Já temos um alvo para esse Journey. Mar 2. Beleza. Cara, eu acho que eu vou bater com tudo. Primeiro. Se ele quer trocar. Quero bater só com o Traven. Não vai bloquear, é claro. Fica primeiro no Yes, depois. Ah, é o contrário. Vou salvar aqui minhas criaturinhas. Eu posso tomar um algo pior? Posso. Mas por enquanto eu podia ter. Nossa, eu fiz muito errado. Eu podia ter pegado primeiro e batido 3 nele. Terreno. Joga de que, foguete? Ele jogou de que? Ganhou quantos ticks? Ah, do torneio da Itália? Eu joguei de UW familiar, mano. Eu ganhei 30 ticks. Eu fui vice-campeão. Peninho bruto. Pra uma carta. Estamos no terreno. Opa! Na volta a gente tem Battle Squid. Perdi na final para um Boros Bully, mano. Dava para ter ganho aquele jogo. Não precisava ter perdido ali, não, viu? Dava para ter ganho. Ganhar agora sim, muita vida. Bater dois. Quer trocar, a gente troca. Deixa três manas pra trás ali. Eu não entendi muito bem o porquê dessas três manas, não. Parabéns, valeu, Dave. Tamo junto, mano. Foi um jogo, foi um dia tenso, cara. Foi bem divertido, mas foi tenso. Fala, meu amigo Luciano! Fez um bichinho com flashes. Beleza. A gente jogou o torneio todo no Discord, mano. Foi bem da hora. Como foi o Commander? Foi da hora, mano. Foi divertido. Eu joguei com o meu Commander novo, né? Pra treinar com ele, pra conhecer um pouco mais.
Que sapequinha. Ah, mas agora eu tenho muitos Soul Sister aqui. Não sei se tá me atrapalhando tanto. Eu não ganhei nenhuma. A gente jogou no YouTube o vídeo. Zão, não, Luciano, não foi muito legal. Vamos dizer assim. E aí eu acabei não postando, cara. Não ficou melhores, entendeu? Eu até pensei em fazer live, David. Mas a ideia era... A ideia era fazer outras coisas enquanto eu jogava, sabe? E aí, eu falei, ah, vou ter um papo ali no Discord. E vou fazendo algum outro serviço aqui, né? E aí eu acabei ficando o dia inteiro enrolado ali no Discord. Não fiz nada. Ficou o dia inteiro conversando ali. Foi legal, cara. Foi divertido. Domingo eu joguei Draft e Commander Legends. Em primeiro, pô, mano. Aí, top. Top, meu filho. Só passa aqui no IRL, pelo jeito. Eita, esses bichinhos aqui tão chatos, hein, mano. Eu preciso muito achar o meu encantamento. Mana Drain, nossa, caríssimo. Eu não sei que horas que eu ganho o jogo, tá ligado? Eu sei que tem uma hora que eu ganho o jogo. Não sei como também. Talvez com unicórnio. Ou algo do tipo. Aqui. Journey me parece legal. Posso fazer um journey aqui pra não matar meu bicho, né? Talvez ele até tenha algum tipo de remoção pra esse journey. Eu quero ganhar esse 1 de vida aqui. Então vamos bater. Uma. É isso, a gente vai poder dar um draw, fazer mais uma criatura. Beleza, vai fazendo bicho aí, a gente vai fazendo bicho aqui. Fala, Luiz Adalto, o que, que foi? Vai trocar aqui. Não precisaria estar trocando, mas eu não quero que você fique me enchendo as paciências. Opa, um, três. Um bichito. E um passarito. Não queremos... Temos um 5-4 aqui que vai começar a bater na próxima. É um jogo longo. O G1 aqui, ele ganhou assim até meio que rápido, eu diria. Mas não é o que o jogo mostra. A gente tem situação pra segurar um deck agro, entendeu?
Vou fazer aqui porque eu quero dar vários marcadores pro meu unicórnio, porque o meu unicórnio vai ficar batendo todo turno. E aí... aqui. Eu já consigo segurar essa board voar que ele tem aí. Eu sei, mano. Ó. 2, 4... 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. É, o bicho dele... cara, se ele quiser trocar vários em um, eu acho que eu nem ligo. Mas eu acho que ele não vai trocar vários em um. Vai trocar, sei lá, um de cada vez, provavelmente. Aí, cadê o Chuse? O Chuse, ó, nosso deck sim é um deck de muita vida. O Revisor tem razão, seriam quatro marcadores, né, Revisor? Eu só pus dois. É, ganhamos, ele concedeu. Ele concedeu, cara. Eu acho que tá bem aqui o deck, sabe? Eu não achei nenhuma balse. É, o importante aqui é eu achar esse encantamento, que eu consigo dar um bloquezinho talvez melhor. Essa prismática, eu não sei se eu tô querendo mais. Será que rola esse... como... torna ser legal? Hã? Uma hora funciona, uma hora funciona. Mas eu vou manter aqui. O Rubi ficou bravo, não sei por que. Já tem preto no deck. Cara, eu vou equipar essa mão aqui de novo. Um terreno. Posso comprar mais um terreno aqui. Vai dar bom. Será que dessa vez eu compro o terreno? E aí, quem aposta que eu compro um terreno? Cara, mas já começou com esse bicho chato? Nossa, eu comprei uma carta horrível. Fazer aqui, fazer ao contrário. O Thor aí já mandou umas figurinhas de dogs e gatos. Quieta, Rubi. O pior que a Rubi, mano, ela não respeita, ela é brava. O pior que a danada é brava. Fazer um Soul Sister. Cada um que pôcou um terreno, hein? Vamos ver quem vai achar o segundo land primeiro. Vou passar. Passar. Rubi, quieta. Outro passarinho. Beleza, a gente já vai ganhar um de vida aqui. Qual o comando de ver as cartas? Exclamação card e o nome da carta. Um pedaço do nome da carta já resolve. Vou fazer mais uma aqui. Vamos passar. Agora já ganho 2 de vida por... pro banco. Beleza. Até ter batido um. Perde X pontos de vida e você ganha X pontos de vida. Sendo X igual ao maior poder. Não, é muito situacional. Você fica muito dependente do unicórnio só. É uma criatura só nesse deck. Vale a pena. Tomar um. Tomar um. Mais um aqui. Bater um. Cara, ele achou a mana, né? A gente ainda não achou a mana. Ganha 12, ele vai voltar o bicho dele. Eita lasqueira. Ele vai achar a mana, ele vai desenvolver, né? A gente... no. Journey. Meio complicado. Passar. Um terreno, deck. Terreninho, não custa nada.
sei o motivo dessa carta no deck. Bem aqui, não vai ficar batendo. Quando tu achar o quarto Hulk, tu vai comprar a segunda land. É bem isso mesmo. Ai, mano, dá uma paz, velho. Dá um terreno aí, não custa nada. Festival, velho, você é louco. Cara, vou fazer outra aqui, mano. Tamo junto. Passar. Quer matar mais uma? Beleza, vai lá, mata. 29. Mais uma. Uma. Turno 8. Um terreno, gente. Turno 8. Um terreno. E é isso. Efemera. Efemeras. Enfermeiras versus lanceiro. É bem isso. Um bloco. Obrigado. Um terreno. Um terreno. Um terreno. Opa! Não é terreno, mas ajuda. Quando morre, volta. Ihu! Vamos ganhar a vida aqui. Vamos passar. Groselha deu trabalho? Boa, Tony Júnior, boa. Comprou uma. 5 na mão, 4 na mão agora é muita coisa. Cara, só queria um terreno. Tá tudo branco aí? É, tá tudo branco aqui. É que eu tô tomando um cloquezinho meio considerável aqui. Cara, eu vou blocar, eu vou matar alguma coisa. Claro que eu vou matar. Vou tomando um. Oh, 22, tô de boa. Um terreno, deck! Em 5. Lembra que você tirou 2 terrenos e colocou o side. Veio 2 do side, que poderiam ser terrenos. Olha quem se reescreveu de novo! Smezes, meu querido! Tamo junto, Siriolo! Siriolo lança subs há 3 meses. Muito boa noite. Muito boa noite. Valeu, mano. Tamo junto. Agora vem o Flood, eu acredito. Sai fora, é. Também não é Flood. É, eu preciso aqui. Opa, tomamos um dano considerável, hein? Aí, olha quem chegou. Fazer um aqui. Nossa senhora. Ganhar 4 de vida por criatura. Buscar mais 2. Ok. Vamos bater? Eu não sei, por que meu Traben morreu? Ah, porque eu dei um bloco, né? Só 3 planos em seguida? Tá bom, 3 planos em seguida eu tô feliz. Agora eu vou comprar o encantamento. Ele vai voltar aqui, ó. Eu vou comprar o encantamento. E ele não vai matar meus bichos mais.
Se liga. Liga de faca aí. O jogo tá com um clock altíssimo. Ah, nada, mano. Ganhei 8 de vida no turno dele. Encantamento. Se eu bater aqui, eu vou blocar, hein. Opa. Tchau, bichinho. Aí eu vou dar o Journey aqui. Ele concedeu. Beleza, ganhamos, galera. É isso aí. Muita vida. Valeu.